Malta, sejam bem-vindos a mais um vlog e hoje nós vamos ter um study vlog para os exames da faculdade, basicamente. Eu vou ter na próxima quinta-feira, hoje é dia 26 de junho e na próxima quinta-feira, dia 30, vou ter o meu exame de marketing, o meu último exame oficialmente. Já não é época normal, Malta, nós já estamos na época do recurso, mas realmente a época normal é sempre muito puxada. Eu tinha 5 exames em 2 semanas. Era muito puxado, tinha terça-feira exame de macro, quinta-feira exame de marketing, na terça a seguir exame de estatística, na sexta exame de investigação operacional e depois na terça exame de controle de gestão. Portanto, era muito apertado, eram muitos exames, muita matéria. E eu realmente queria ter boas notas nos exames, porque se fosse para passar só, eu tinha ido a um exame de marketing e tinha passado de certeza, mas não era isso o meu propósito, ou seja, queria tirar boa nota e, portanto, não conseguia tirar boa nota estudando tão pouco tempo. E, portanto, deixei para o recurso. E estamos agora dia 26 de junho, já deveria estar de férias, mas pronto, decidi deixar para o recurso de marketing e não me arrependo nada. Já fiz isto. Já estou a fazer isto há 2 anos, portanto, malta, é que eu confio em que se calhar um dos medos e... Acho que é sempre eu tinha esse medo, ok? Tinha também este pensamento muito errado que as pessoas têm de que os exames da época de recurso são para as pessoas que não estudam. Isso é mentira, malta. Isso é completamente mentira, ok? Hoje é domingo, desde terça... ontem comecei já a estudar, mas pronto, terça a sábado. Tive off mesmo, também tive o São João, aproveitei para ir sair, jantar fora, almoçar fora, etc. Aproveitar um bocadinho uns dias de descanso. E agora vou voltar à rotina, né, porque ainda me falta um. E quero-vos mostrar como é que vai ser a preparação para este exame. Portanto, vamos ter aqui alguns dias de vlog. Antes de começarmos o vídeo, vamos, por favor, analisar a beleza das minhas unhas. São, sem dúvida, as minhas unhas favoritas até agora, malta. Estão mesmo perfeitas. Amei, amei, amei esta cor. Chama mesmo o verão. Portanto, aqui no meu ambiente de trabalho eu tenho então sempre um atalho para o meu segundo semestre. Vocês sabem, tenho segundo ano, depois tenho um primeiro semestre. E depois tenho aqui as minhas cadeiras todas, no segundo semestre. E marketing, por exemplo, então é o exemplo que eu vou ter agora. Tenho aqui esta confusão toda de arquivos, porque eu tive ao longo do semestre que fazer um trabalho, portanto é tudo isto é aquilo que eu fiz, ou seja, pronto, aceitei só, não ia estar a organizar agora isto, portanto aquilo que eu fiz foi só criar uma pasta, dizer exame. Meti aqui o documento Word daqueles que eu estou a fazer e tenho aqui os resumos antigos de tudo aquilo que eu consegui encontrar, ou seja, PowerPoints dos tutores, PowerPoints de anos anteriores, etc. Tudo aquilo que eu conseguisse reunir, é quanto mais melhor, quanto mais informações vocês tiverem para comparar, etc, melhor. E assim vou conseguir comparando e vou conseguindo perceber aquilo que eu quero colocar efetivamente nos volumes ou não. Desta vez fiz em colunas, eu não costumo fazer em colunas porque acho que ocupa menos, mais espaço do que fazer normal, mas decidi fazer em colunas por causa do giro também. Sei lá, decidi experimentar. E pronto, malta, é basicamente isto que eu estive a fazer ontem. Estive a reunir as informações todas e estive a fazer. E hoje é para continuar, portanto, bora lá. Bem, pessoal, fui agora à cozinha, vou fazer uma pausa para comer cereais, vou-me deitar um bocado na cama a ver um episódio de uma série qualquer, para descansar também um bocadinho e depois continuo a estudar. Também é importante nós sabermos fazer pausas, comermos, bebermos água, todas essas coisas básicas que as pessoas falam sempre e nós às vezes ignoramos um bocado, é normal, não é? Às vezes estamos ali, tipo, no estudo e queremos acabar aquilo o mais rápido possível e, portanto, evitamos parar, mas não significa que estejamos a ser produtivos, malta. Podemos, às vezes, estudar 3 horas e outros dias estudarmos 8 horas e aprendermos o mesmo se só tivéssemos estudado 3. Portanto, é sabermos respeitar o nosso corpo, ouvirmos aquilo que ele nos está a dizer e sabermos que não somos máquinas e que precisamos de parar e descansar de vez em quando. E é isso que eu vou fazer agora, porque eu mereço.
Malta, são agora 8, estive a estudar e vamos agora fazer o jantar. Vamos fazer almôndegas com massa, vou agora para a cozinha ajudar. Vamos lá jantar! Fechar a minha porta para não entrar em melas. Bem, malta, já são... Já é 1 da manhã. Hoje adiantei, ou seja, ontem tinha 7 páginas, hoje já tenho 16. Amanhã tenho mesmo que acabar, porque amanhã é segunda, depois eu tenho só terça e quarta para ler os resumos e fazer exames, portanto, falamos amanhã. Um beijinho. Boa noite. Bom dia, malta. Lembram-se da parte em que eu disse, tenho que acordar cedo para acabar os resumos? Não acordei muito cedo, acordei eram 11, portanto isso não é nada cedo. Estou agora a tomar o meu pequeno almoço, a beber um leitinho com um café, na minha caneca do Olaf. E tenho aqui também um manhãzito, ainda não sei se vou comer ou não. Pronto, não tenho muita fome também daqui a nada, devemos ir almoçar. E hoje saiu de manhã a minha última nota que faltava saber. As notas este semestre saíram muito rápido, eu não sei se foi porque... Eu estava um bocado ausente e não estava muito into, mas tive 15 a controle de gestão. Eu não estava nada à espera. Foi os últimos exames, que foi IO e controle de gestão. Eu estava mesmo muito, muito já apertada, tipo, mentalmente. Não estava concentrada bem no que estava a fazer e já estava muito, nem que seja só para o 10. Acabei por tirar 15, que foi bastante bom. Eu vou acabar os resumos, vou tentar dar aqui um speedrun. Consegui finalizar os resumos, amanhã mostro-vos como é que ficaram. Eu consegui finalizá-los já por volta das 6, depois fui jantar. Depois fui tomar banho, depois fui jantar e depois estive a descansar um bocado também porque, tive que finalizar mesmo os resumos hoje. Amanhã vou então sublinhar os resumos no tablet, tentar sublinhar, tentar perceber mais ou menos a matéria e começar a fazer alguns exames, ver algumas coisas múltiplas. Se calhar devia ter começado a achar um bocadinho mais cedo, mas também estou a levar tudo mais na descontra, exatamente porque já chegou um momento em que eu já fiz 4 exames, o meu cérebro já está um bocado cansado e portanto também estou a respeitar o meu corpo e também estou a respeitar a mim. Mas pronto, malta, vou mimir e é isso. Até amanhã. Olá, malta, novo dia, novo vlog e vamos então continuar com este study vlog que está a ser bastante tenso. Eu acho que definitivamente devia ter começado a estudar um dia mais cedo do que eu comecei, porque eu não tinha noção que os resumos iam demorar tanto tempo a ser feitos. Mas é vida. Bem, vou-vos mostrar. Eles já estão mesmo finalizados no Word. Já estive a rever tudo, o texto todo, já estive a ler. Ou seja, o que eu gosto de fazer é, ao fim de resumir tudo, leio de novo no Word para pôr em negrito algumas palavras que eu acho, algumas frases, trocar algumas coisas, iluminando outras e assim, para ser mais fácil. Neste caso não há aquilo de socorrer mal, temos um recurso, porque isto é o recurso. Thank you.
Acabei agora mesmo de sublinhar os resumos por hoje. A matéria não é difícil propriamente, eu acho que é muita matéria e, portanto, há vários conceitos, pormenores e assim que provavelmente vão-me falhar porque eu não vou conseguir decorar tudo até a quinta. De qualquer das maneiras, eu hoje não filmei muito porque eu também não fiz muito, malta. A verdade seja dita é que hoje também fomos às compras, cá para casa também acabei por ter que sair de casa para ir ao supermercado, depois também cheguei um bocado cansada, tive que ir fazer o jantar, coisas de uma vida de uma pessoa que tipo vive sozinha mais ou menos, né? Tenho que fazer as coisas senão não como. Pronto, malta, vou então para a cama, vou dormir, amanhã falamos outra vez e beijinhos! Bom dia, malta. Ora bem, são neste momento 11. Eu acordei super, hiper, mega mal disposta. Não sei porquê. Também já fiz uma máquina de roupa, portanto está neste momento a lavar. Vou comer uma madalena e beber um iogurte para ver se ganho energias, que eu estou mesmo mal. Enquanto isso, vou só ver aqui uns vídeos no YouTube para passar só o tempo do pequeno almoço e depois começar a estudar. Malta, vou fazer agora um café porque estou a morrer de sono, porque isto aqui é super secante. Eu estou na fase do estudo em que eu estou a ler os resumos em voz alta, sabem? Portanto, estou a tentar decorar as coisas, tentar perceber. Mas, ao fim disto, vou fazer escolhas múltiplas, apontar as minhas respostas e depois no fim confirmar se eu errei muitas, se não errei. Malta, estive agora a fazer escolhas múltiplas e vou corrigi-las com vocês. Portanto, vocês vão ver a minha vergonha, porque eu fiz agora aqui mais ou menos 30 escolhas múltiplas e vamos ver quantas é que eu acertei. Portanto, temos aqui o nosso tablet com as nossas respostas e temos aqui a nossa grelha, ok? 15 é C, é um tia da A, portanto está errado. É C, não é? Portanto, 16 é A, está certo. 17 é A, está certo. 18 é C, está certo. 19 é C, está certo. 20 é B, está certo. 21 C, está certo. 22 C, está certo. 23 B, está certo. 24 C também. Depois é B, esta aqui nós não demos. Quer dizer, não preciso fazer nada. 27 é D, está certo. 28 D também está certo. 29 D também está certo. É C, está certa. C, não demos. 33A, está certa. Não demos. 35B. 36D. Nós não demos. Eu teria posto a D, mas é C. A 38 é B, está certo. 39 é C. E a 40 é D. Ok. That's it, malta. Nem correu assim tão mal. Estou bastante satisfeita. Vou agora ver então quais é que eu errei. Já são 9h30, já jantei, mas estive até agora a fazer mapas mentais. Eu gosto de utilizar esta aplicação que é a Xmind e pronto, no início eu estava a tentar pôr tudo dentro da mesma coisa, portanto fazer tudo à volta de marketing, mas como vocês podem dar conta, não estava a funcionar, ficou muito, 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 muito grande mesmo e acaba por não estar muito visível. Depois comecei então a dividir mais, portanto este aqui já ficou um bocado mais pequeno e passei a fazer tópicos por tópicos, portanto aqui ficou a estratégia STP e aqui ficou a gestão da marca. Opa, eu acho que eles ficam super bonitos, tenho mesmo pena que eu tenha começado a fazer isto um bocado em cima da hora, porque se eu conseguisse realmente fazer isto para estudar, tenho a certeza que ia ser mesmo útil. Ter imprimido isto
isto e ter começado a estudar mesmo por isto, acho que me ia facilitar imenso o estudo. A verdade é que, tipo, mal, hoje é amanhã às 11h30 e são 9h30 da noite e eu ainda tinha metade da matéria para fazer mapas mentais, portanto, já não vou fazer mais de nada. Faltava-me fazer dos marketing mix, mas acho que vou só estudar agora mesmo pelos resumos, porque não tenho tempo. Vou ver os mapas mentais que fiz. Bem, malta, já é meia-noite e meia. Vou agora para a cama. Se eu estudar, não fui muito produtiva, confesso. Eu não gosto de decorar coisas. Eu sou mais aquele tipo de estudante que gosta de perceber em cima de decorar, sabem? Prefiro perceber, chegar lá e realmente depositar o conhecimento que eu sei. Amanhã depois conto-vos como é que me correu o exame. De qualquer das maneiras, eu espero que vocês tenham gostado de acompanhar o fail que foi o meu estudo para isto. Vou dormir, malta, espero amanhã acordar melhor e até amanhã. Olá, malta, updates! Já fiz o exame, são neste momento 5 da tarde, já cheguei a casa. O exame correu bem, vai dar para passar, não sei quanto é que eu vou ter, mas acho que acertei a maior parte das escolhas múltiplas, o que foi bastante bom. Aproveitei ao fim do exame, como acabou ao meio-dia 45, eu fui almoçar com a Clarinha e também com os colegas meus, portanto fomos ao MEC para descontrair depois daquele exame, porque foi o nosso último exame. 5 exames já feitos, realizados, com sucesso, malta! Depois de termos almoçado, eu aproveitei e fui até à Rua da Santa Catarina para passar na New Yorker, que tinha um top para ir trocar. E aproveitei também e fui buscar umas comprinhas que eu já tinha feito online, que já tinham chegado. Eu vou gravar um vídeo de saldo, só que ficam já aqui com assim uma perspectiva. Esta camisa eu comprei agora mesmo na New Yorker, cheguei a casa e fui experimentá-la. Ela custou 9,99€, custava 17,99€, portanto acho que foi uma boa compra, até porque eu tinha mesmo que trocar a peça, portanto. Achei que valeu a pena. Ela é super, super colorida, neon, tipo, tem literalmente as cores das minhas unhas, malta. Tem o rosa, o laranja, está mesmo, mesmo perfeita a camisa. Eu adorei mesmo. E da Lefties eu tinha ido buscar estes calções, que foram 8€. Eles são no tamanho S e ficaram-me bem. O XS eu acho que também me iria ficar bem, se calhar um bocadinho mais apertado. Mas eu gostei mesmo, mesmo muito do tecido e do design dos calções, acho que faz completamente diferença num outfit ser assim com este relevo, achei que ficou mesmo bonito e aproveitei e fiquei já com este look vestido porque eu amei. Agora, quais são os planos? Fazer a minha cama, que eu de manhã não fiz, saí do pós-exame à pressa, não é, malta? Quem era eu se não fosse isso? Bem, vou finalizar o vlog por aqui, porque de study vlog já não vamos ter nada, não é? Portanto, a minha fase de exames, testes, faculdades este ano já acabou, portanto agora é só o próximo ano letivo e espero que vocês continuem por aqui para me ver no próximo ano, porque tenho que fazer um estudo mais contínuo. Definitivamente esta época de exames deu para perceber que eu não sou daquelas pessoas que conseguem estudar tudo na véspera. Bem, malta, um beijo, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostaram, já sabem, deixem um like, comentem o que acharam, inscrevam-se no canal e compartilhem com os vossos amigos. Isso ajuda imenso. Um beijinho e vemos no próximo vídeo. Tchau!